chegou o saldão de Natal das lojas e home centers Blytalk. Produtos com descontos arrasadores de 20%, 30%, 40% e até 50%. São ofertas para limpar o estoque. É isso mesmo, produtos com super descontos de 20%, 30%, 40% e até 50%. Tá esperando o quê? Venha para as lojas e home centers Blytalk. Aproveite este saldão de Natal. É imperdível, é por tempo limitado. É só enquanto durarem os estoques.